E aí pessoal, tudo bom com vocês? Esse aqui é o nosso canal, eu sou o Lucas Meneezes. E pessoal, no vídeo de hoje, tá bom? A gente vai estar trocando a base do ventilador Arno de 40 centímetros. Pessoal, eu resolvi trazer esse vídeo, deixa eu afastar esse aqui um pouquinho. Eu resolvi trazer esse vídeo, pessoal. O cliente trouxe aqui para mim para trocar essa base. E pessoal, de longe dos ventiladores de mesa, dos ventiladores de base, o Arno é o ventilador que mais tem esse problema de quebrar base. Isso, pessoal, porque essa região aqui que encaixa no pescoço, ela é muito frágil, então qualquer deslize, qualquer coisinha ela já está quebrando, tá bom? Então você aí está aqui em casa, está com um pouco de receio de trocar, tá com medo, então eu vou estar mostrando, pessoal, como é bem simples estar fazendo essa troca, tá bom? Você vai comprar a sua base numa casa de peças ou numa assistência, e você vai ver como é bem fácil você mesmo estar trocando sua base em casa. A gente vai começar desencaixando essa parte aqui, pessoal, que é a parte da instalação, para a gente tirar essa instalação e poder tirar esse pé, tá bom? Vamos desencaixando aqui. Ó, já foi, desencaixei. Pronto, já desencaixou, tá vendo? Ó. Pessoal, pode arrancar tudo, pode só ir desencaixando, tirando, vai puxando todos esses fios, tira tudo e guarda isso aqui, pessoal, porque quando você comprar a sua base, isso aqui não vai vir junto da sua base, tá bom? Então guarda isso para você usar na sua base não. Outra dúvida, você pode estar perguntando, mas eu tirei todos os fios e tal, como é que eu vou colocar de volta, eu não sei, são cores diferentes. Então, pessoal, não tem problema, porque nessa partezinha aqui que você tirou, não vai dar para enxergar porque é escuro, mas aqui tem dizendo, ó, PR branco, AZ azul, PR preto, VM vermelho, MR marrom. Então é só você seguir as indicações aí, pessoal, que não tem como você estar colocando errado, tá bom? Agora a gente vai puxar os fios. Geralmente não, sempre vai ter duas travinhas aqui segurando tanto o fio da instalação quanto o fio do cabo. Esse aqui não tem porque com certeza já foi mexido e não foi colocado de volta nas travinhas, tá bom? Então a gente vai puxar, guarda o cabo também, porque você vai utilizar de novo na sua próxima base, você vai colocar de volta, guarda junto com a pecinha, tá bom? Puxa o fio da instalação, é só puxar por aqui, pessoal, ó. Na verdade, empurra aqui, empurra, puxa aqui, ó, tirou. Agora vamos só, pronto, já nos livramos da base que está quebrada. Pessoal, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, a parte que quebra sempre vai ficar aqui dentro, ó. Não vai dar para vocês ver direito, a câmera é ruim, mas ela sempre vai ficar aqui dentro. Então, às vezes tem gente que troca o pescoço completo, coloca o pescoço só por ter a base. Mas não precisa, pessoal, trocar tudo. Você pode estar pegando só um alicate mesmo e puxando essa parte aqui que ficou dentro. Pronto, que estava quebrada. Senão assim você não precisa trocar o pescoço. Você não precisa nem abrir nada, porque para tirar o pescoço você vai ter que tirar a grade, tirar a hélice, para puxar um parafusinho que tem aqui dentro para tirar o pescoço. Então não precisa, tira só essa parte que ficou quebrada e a gente já pode vir com a outra base, tá bom? Essa base aqui que eu vou estar utilizando, vou colocar essa base e a gente vai colocar, pessoal, os fios da instalação, ó, por aqui, ó, aqui por dentro, nesse buraquinho, ó. E a gente vai colocar por aqui os fios da instalação. Coloca todos os fios. Empurra lá para dentro. Pronto. Empurra lá para dentro. Eles vão sair aqui, desse lado. A gente vai colocar em duas. Tem dois buraquinhos aqui
que a gente vai estar colocando. Um buraquinho é para instalação e outro buraquinho é para o cabo. Tá bom? Vamos puxar aqui. Já foi colocada a instalação. Agora a gente vai vir com o cabo. O mesmo cabo que a gente tirou. A gente vai colocar de volta. Coloca aqui pelo buraquinho. Ó. Pronto. E se você tiver, o seu ventilador vai ter as travinhas, que são essas aqui, ó. Então, você coloca nessas duas partes, ó, aqui e aqui, que é para segurar os fios, para eles não estarem puxando, não estarem saindo. Você coloca uma, coloca depois a outra. Colocando essas duas traves. Vamos colocar aqui. Pronto. Agora fica bem presinho, não vai sair. E agora a gente vai vir com aquela mesma partezinha que a gente tinha tirado. Vamos colocar de volta. Ó. Preto, PR, azul, rosa. Que no caso pode ser rosa ou vermelho. Aqui tem o vermelho, tá bom? BR, branco. E os dois fios do cabo, o marrom. E esse pretinho aqui, que é o que fica no meio. A gente vai colocar, fecha aqui e encaixa de volta. Pronto. Encaixado, a gente vai subir o ventilador e vai encaixar. E é só isso, pessoal. Tá vendo como é bem simples, não tem nada de outro mundo. Já tá trocado, não precisou abrir, não precisou tirar nada, ficou muito suave. Deixa eu... Perdão, mas o calor tá muito. Eu tô com o ventilador desligado aqui para não interferir em nada, para não... Já interfere em tantas coisas, então eu preferi deixar o ventilador desligado para não piorar ainda mais a qualidade do áudio. Que como eu já venho dizendo nos vídeos, ainda tá bem ruim. Mas com fé em Deus a gente vai conseguir uma melhoria. Então, pessoal, o vídeo de hoje era esse. A gente conseguiu trocar, certo? Trocadinho, sem precisar abrir. Agora, com mais calma, eu vou abrir, vou tirar a grade para poder dar uma limpada. Mas para o vídeo não ficar muito longo, isso era a parte que importava. Já está tudo trocadinho. Agora eu vou só ligar aqui para a gente testar, para vocês verem que está tudo funcionando. Deixa eu colocar aqui. Ó. Deixa eu virar para não derrubar o celular. É muito forte. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu tive um problema com o celular, mas estou voltando agora. Vocês viram, pessoal, bem simples tocar a base, não tem nenhum problema, bem fácil, você já pode estar trocando a sua. Agora eu vou estar limpando aqui, vou tirar a grade aérea para limpar, dar uma lubrificada no ventilador, tá bom? Então, pessoal, é isso. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, não esquece de curtir, compartilhar. Se inscreve no canal, pessoal, e ativa o sininho, que é muito importante para você não estar perdendo nenhum vídeo. Como eu já falei, eu estou começando o canal agora, são os primeiros vídeos, então o YouTube não vai estar recomendando. Então, pessoal, é isso. Muito obrigado por assistir até aqui. Me desculpe por qualquer o vídeo ainda está saindo com a qualidade meio ruim, mas vai dar uma melhorada. Então, pessoal, é isso. Muito obrigado. Curte, compartilha e se inscreve no canal. Comenta, deixa sugestão. Valeu e até a próxima.